Você tive Copom, a equipe de Rocan já tá no encalço do indivíduo, que é sério, aparentemente um gol, bola, quadrado. Aparentemente só tem uma pessoa dentro do veículo, que é sério. No vácuo, vai fugir não, o golzinho tá metendo louco, mano. Rapaziada, domingão, quero ver muito like hoje, mod novo. Daqui a pouco vocês vão ver o que, que tá rolando aí. Hoje eu tô patrulhando com mais dois amigos aqui na motocicleta de Rocan. Tá eu mais dois parceiros. Vocês vão ver, eles já estão chegando aí, já no encalço. Então, mod novo, ó, tem, ô Copom, tá na escuta? Seguinte, o gol, bola, quadrado, cor prata. Tem dois indivíduos dentro do veículo, que é SL, o indivíduo não quer parar. Bora, meus parceiros estão chegando aí pra auxiliar. Vamos aguardar aqui, mano. O cara meteu louco no golzinho. Eles acabaram de fazer um assalto ali no interior. E eles estão dando fuga. A gente já cercou aqui a região. Então, a equipe de Rocan, meus dois parceiros estão chegando. Hoje nós estamos patrulhando em três motos. Então espero que vocês gostem. Domingo quero ver muito like, fechou? E se vocês tiverem a fim de assistir live, mano, comenta aí, hashtag live, fechou? Tô louco pra fazer uma live pra vocês aí. Olha o golzinho, mano, metendo louco. Meus parceiros estão chegando aí, mano. Tamo com a quadrada na mão, tamo. Mandar esse verme parar, mano. Cautela, cautela. Os polícia vai meter bala nele, mano. Já tem um parceiro meu que tá chegando aí, hein. Ó, vocês viram ali, mano? Ele jogou alguma coisa pra fora do veículo. Acho que ele jogou droga, tá dispensando flagrante. Eu não vou chegar muito perto, que ele pode estar armado, então a gente tem que tomar cuidado, mano. Eu tô sozinho ainda. Copom, preciso de reforço aqui, que é SL. O indivíduo não quer parar, tá resistindo à prisão. Tomar cuidado, se o cara meter bala ali, eu caio na hora da motocicleta, rapaziada. Vamos tomar cuidado aqui. Os parceiros estão vindo aí, ó. Vai, vacilo, encosta esse carro, filho. Vamos, vacilão, encosta, cara. Encosta o carro, seu verme. Bora, filho. Ele não vai parar, galera. Brabo, mano. Vou tentar furar o pneu dele pra ver se ele para, hein. Você não vai ficar dando fuga aqui o resto da vida. Aqui não vai parar esse arrombado, olha isso. Ó, tem um parceiro meu lá na frente. Outro, boa, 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 boa. Furei o pneu traseiro, já foi um. Beleza, já se ajoelhou, se entregou ali, tá na mão. Boa, boa, boa. Vai, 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 tio. Segue, segue seu caminho. Vai, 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 vai. Bora, segue seu caminho aí, filho. Vai, passageiro. Desce do carro com a mão pra cima. Sem gracinha, vai. Tá na mão, rapaziada. Os parceiros chegaram aí, ó. Tá na mão, guerreiro. Boa. Vem cá, filho, sai da rua aqui. Galera, domingão, perseguição de Rocan foi como? Do jeito que vocês gostam. Fica aí, filho. Esse aqui é o passageiro. Vou arrumar minha motocicleta aqui. O Chifre tá com ele ali, ó. Meu parceiro correndo, foi lá buscar a motocicleta dele. Vem cá, filhão. TKS aí, guerreiro. Fuga de golzinho mal sucedida, hein. Não deu não. Revistar o golzinho.
uma faca de cozinha, um par de soco inglês. Tá, vamos checar a placa agora. Comando de área deslocado para Kevin. Kevin na rede. Popom, verifica pra mim, 60 Oscar Sierra Golf 966. Target vehicle license plate 60 Ocean Sam. Bom, o veículo tá ali. George Niner 66. Target is. Basta as pernas aí, comédia. Esses dois aqui estão comigo, rapaziada. What the fuck, dude? Um baseado bolado. Beleza. Popom, verifica pra mim. Howard Jackson, 26/6/88. Tá nil com o cara aí. Afasta as pernas aí, filho. Gramas de maconha e um pino de pó vazio. Tá explicado por que eles meteram fuga. Tava cheio de droga dentro do carro aí. Guerreiro, faz o teste com ele, vê se ele usou droga aí. Sopra aí, filhão, vai, agiliza. Negativo, beleza. Já vamos chamar a viatura pra vir buscar os dois? Casa caiu pros dois, galera. Popom, se puder mandar uma viatura vir buscar dois indivíduos aqui no local do QTH, QSL? QSL, tô aguardando o rincho aqui no local do QTH. Vai lá, guerreiro, pega a motocicleta lá que eu vou olhar aqui, pode ir lá, vai lá. Vai lá, tô aguardando os dois aqui. Tá aí, ó, meus parceiros foram lá buscar a motocicleta, ó. Vamos aguardar os dois chegar e vamos dar continuidade de patrulhamento. Vocês vão ver, tá patrulhando eu mais dois Steves. Então espero que vocês gostem, mod inédito, primeira vez que eu trago isso aqui no canal, beleza? Chegou aí os Força Tática, ó. Vai buscar o malucão ali, os dois, ó. Ó, um dos meus parceiros tá chegando aí, ó. O outro tá vindo lá, vamos aguardar ele chegar, galera. Vamos aguardar ele aqui, ó. Ele vai vir aqui, já vamos encontrar com ele aqui, ó. Tá vindo lá, meu parceiro, ó. Olha, se liga nisso, se liga, se liga. Olha que chique hoje. Olha o patrulhamento hoje, que top, rapaziada. Fala que não merece muito like, mano, domingão. Vambora. Hoje tá chique, não tá não? Fala vocês aí. Patrulhando eu mais dois Papa Mike, ó. Vou cantar como? Na veia hoje. Quero ver muito like, hein? Vambora. Positivo, Copom. A equipe de Rocão tá se deslocando no QTH, QSL. Rapaziada, veículo com produto de furto aqui, ó. Os caras estão armados, atirando contra as guarnições. Vamos dar um suporte pro pessoal. O Águia já tá em caos. Os Rocão que estão comigo estão vindo, só que os caras tá muito devagar, mano. Os caras roubaram a van do ML, mano. Se liga. Isso vai dar muito ruim, mano. Nossa, a viatura do tático capotou ali, cara. Se liga. Nossa. Cautela que os caras estão tirando, cautela. Positivo, Copom, equipe de Rocão precisa de apoio, QSL. Atenção, 310. Ó, fizeram um cerco ali na frente, ó. Nossa, não conseguiram, mano. O pessoal do COI chegou, ó. Os caras estão atirando de dentro da van, mano. Se liga nisso. Os caras estão metendo bala na viatura sem dó. Eu vou tentar passar a van, hein. Olha o tático. Boa, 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 garoto. Vagabundo metendo bala sem dó, mano. Nossa, mano. Quase, quase. Essa agora deu bom. Consegui furar um pneu.
O cara arrancaram meu colete quase todo aqui já. Cautela, cautela, cautela. Nossa, o Rocan tomou tiro, ele caiu, mano. Levantou, ainda bem. Cautela, eles fizeram outro cerco lá na frente, ó. Outro cerco. Nossa, mano. O que que esses caras estão aprontando, gente? Boa, boa. Desce, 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 sapeca. Vai pegar fogo. Sai, sai, sai. Tá armada, vagabunda. Isso, vagabundo! Vai pra cova, miserável! Boa, garoto! Que ocorrência foi essa, moleque? Isso é domingo espetacular, fio! Você é louco, chama o bombeiro urgente, mano! Vou tirar minha motocicleta, galera! Que episódio foi esse, mano? Meus parceiros, tá vindo de quê? De bicicleta, só pode, né, mano? O mod é novo, galera! Foi inaugurado ontem, tá? Então ainda tô testando. Com certeza vai ter vários bugs aí no mod. Olha isso, mano. Carbonizou todo mundo, velho. Bombeiro chegou aí, ó. Ó, ó os vagabundos. Olha essa menina como é que ela ficou, velho. Os caras roubaram uma van do ML com certeza pra fazer algum assalto aí, ó. O caminhão do bombeiro chegou. Agora já acabou o fogo. Tinha nada com a mina de interessante. Espera os pessoal do ML chegar ali, ó. Tirar os corpos de dentro da van ali, ó. Vários corpos carbonizados dentro da van. E o trânsito, como é que tá? Esperar o pessoal do ML acabar o trabalho deles aí, ó. É isso. Desejo a todos vocês um ótimo domingo. Vida do crime é isso aí, mano. Ó, ou você vai preso ou é saco preso, fechou? Espero que vocês tenham gostado do episódio. O mod ainda tá bem bugado. O mod saiu ontem. Tá, é um mod novo de parceiro, tem como você colocar moto, vi carros pra te seguir. Primeira vez que eu tô trazendo o canal, o mod saiu ontem. Mas é isso, bom domingo pra todos vocês. Passa lá no meu outro canal também, que acabou de sair um vídeo lá de Ghost Recon Breakpoint. A série que eu tô trazendo lá no outro canal do Bob Games. Passa no Instagram, valeu, fui.